Insiste, insiste, insiste. Olha, está já à frente. Aqui jaz. E agora há de ficar com a ponta do nariz da ponta do pé. Não, lá abaixo. Aqui jaz, amanhã. Não me mexe. Que foi perdido numa noite de nevoeiro e apareceu. Já falou? Está a ver? Aqui está a ver. Aqui está a ver. Aqui está a ver. Cuidado que há pedras estão meio soltas. Posso passar? Olha, peixe! Calma, é aqui. Estou com a mão aqui para não cair, tá? Este é o tal famoso poço que eu vos falei no. Eu falo no final do, da introdução ao passeio. É um poço muito antigo, isto não sabe, é muito. Provavelmente até anterior à Idade Média. Sempre teve cheio de água, nunca teve seco este poço. Há um peixe aí. Isto é uma zona muito, muito cárstica. Significa que o solo é muito poroso, a rocha absorve a água toda. E depois cria. Há muitos lençóis freáticos, lençóis de água subterrâneas aqui. Este poço tem sempre existência para a água. Mesmo quando está tudo seco, está tudo difícil. Até para a água subterrânea. Mas eu, pá, acho que nunca tinha visto um poço assim com escada. É. Desculpa, tens o poço iniciático da Quinta da Regaleira. Da Regaleira, já. E este também é feito pelo homem. Não, este já é data de 27. E da Regaleira bastante recente. Este foi feito por este terrestre. Este foi feito por este terrestre. Século XIX, início. Não, século XX, princípio do século XX. Olha lá aquele senhor que vem do Brasil. Princípio do século XX. Este é por acaso que gostei muito daqueles dois poços. E aqueles poços são dois poços macedónicos, não era? Eles faziam uma cenaria lá. Sim. Aquilo está giríssimo, pai. Faziam com porta de maçã, até. Faziam com porta de maçã. Peras também. Pera abacate. Isso era se fosse abacataria. Bom. Está visto o poço iniciático? Ninguém quer tomar banho, pois não? Eu era gajo. Quem quiser pode mergulhar. Próxima paragem é os Lapas. Ali ao pé do parque de pismo, ou do parque de estacionamento. Amiga, água quer que cheira a sua amiga. Aqui é Lapas.